jogo tá todo ao contrário. Tá voltando. Hã? Ué, pera. Ah, eu entrei no meu corpo. Pera, que? Então, hã? Pera, aquilo era minha alma. Max, can you hear me? Please say something, Chloe. I must have passed out. Aqui. Oh, thank God. Don't you ever do that again, okay? I swear. But that nightmare was so real. It was so horrible. Ué, tá parando? Ué, tá parando? Pera, quê? Tá parando ou não tá parando? Tá ficando mais forte ou tá ficando mais fraco? Tá parando, não tá parando? Eu não tô louco. Eu tô louco. This is my storm. I caused Ah, eu tô louco. I caused all of this. Achei que tava parando. I changed fate and destiny so much that I actually did alter the course of everything. And all I really created was just death and destruction. Fuck all of that, okay? You were given a power. You didn't ask for it. And you saved me. Which had to happen. All of this did. Except for what happened to Rachel. But without your power, we wouldn't have found her. Okay, so you're not the goddamn Time Master, but you're Maxine Caulfield. And you're amazing. Nossa, Clay. Max, this is the only way. Here? I feel like I took the shot 1,000 years ago. Como assim? Como assim esse é o único jeito? You could use that photo to change everything right back to when you took that picture. Hã? All that would take is for me to... morrer? To... Fuck that! No. No way. You are my number one priority now. You are all that matters to me. I know. You proved that over and over again. Even though I don't deserve it. I'm so selfish. Not like my mom. Look what she had to give up and live through. And she did. She deserves so much more than to be killed by a storm in a fucking diner. Even my stepfather deserves her alive. There's so many more people in Arcadia Bay who should live. Way more than me. Don't say that. I won't trade you. You're not trading me. Maybe you've just been delaying my real destiny. Look at how many times I've almost died or actually died around you. Look at what's happened in Arcadia Bay ever since you first saved me. I know I've been selfish, but for once, I think I should accept my fate. Our fate. Chloe. Max, you finally came back to me this week, and you did nothing but show me your love and friendship. You made me smile and laugh like I haven't done in years. Wherever I end up after this, in whatever reality, all those moments between us were real. And they'll always be ours. No matter what you choose, I know you'll make the right decision. Chloe, I can't make this choice. No, Max. You're the only one who can. Eu não vou sacrificar a Chloe, não vou, não vou. Primeiro o quê? Tem outras maneiras de salvar a Chloe e não usar meu poder. Por exemplo, quando o Nathan entrasse no banheiro, eu falava: ah, você tá aí, Nathan, aqui é o banheiro feminino, ah, vai embora. Não tem só duas maneiras, ah, vai se lascar também, jogo, vai se lascar. Vai me falar que só tem uma maneira que é deixar a Chloe morrer? Vai te lascar, jogo, tu é burro. Vai te lascar, vou sacrificar que todo mundo se morre, todo mundo se morre junto. Vai todo mundo pro inferno Max, também. It's time. Não, sarra, vou rasgar essa foto. Me dá essa foto, vou jogar lá no mar. Vai te lascar. Se a gente for morrer, a gente vai morrer junta. Me dá a mão, me dá a mão. Me dá a mãozinha. Max, I'll always be with you.
forever. Forever. Ai, deu as mãozinhas mesmo, eu disse, deu as mãozinhas. Ai, que triste, né? Ai, que horror. A gente vai morrer. Nossa, cadê a tempestade de essas horas? Chama os X-Men e Max. Eu sou Xavier. É isso. É isso, morrer? Pelo menos a tempestade acabou, né? É, não destruiu tanto a cidade assim, não. Ah, os cachorros então tá. Ah, os viados! Achei que era cachorro, é viado. Os viados estão vivos. Por que tem três viados? Aí tem três passarinhos. Será que é uma referência tipo Rachel, Chloe, Max? Agora tinha corpo morto. Ué. Ué, era a Chloe? Pera, era a Chloe e a Max. Pera, era a Chloe e a Max mesmo? Era, são elas. Mas todo mundo morreu da cidade? E como a tempestade não atingiu elas? Fora o único lugar. O único lugar seguro. Por que a Max não falou pra todo mundo? Quando a gente voltou na festa. Falava, a tempestade tá vindo, voltou no farol. Aí todo mundo morreu. Menos elas. Max, can you hear me? Please say something. Sério, o destino da Chloe morrer? Porque quando a Chloe tá ia morrer, ativou o poder da Max. Então não era o destino. Não venha com essas que era o destino dela morrer, não. Pronto, vamos lá. Nossa, gente! Ai, é nossa! Ai, meu Deus, eu não sei o que fazer, gente. Será que eu sacrifico a Chloe ou a Arcade Bay? É a primeira vez que eu tô jogando. Acho que vou sacrificar a Chloe. Max, it's time. Ai, meu Deus, acho que vou chorar. I'm so sorry. I don't want to do this. I know, Max, but we have to save everybody, okay? And you'll make those fuckers pay for what they did to Rachel. Being together this week. It was the best farewell gift I could have hoped for. You're my hero, Max. Oh, Chloe, I'm gonna miss you so much. I'll always love you. Now get out of here, please. Vai sempre me amar, mas tu vai sumir como tu vai me amar pra sempre. And Max Caulfield, don't you forget about me. Ai, não esqueci, não. Never. Pegar a fotinha. Aí vai a tempestade puxar a foto.
Tá, brabuleta. Nossa, que unha feia, menina. Nossa, eu ia ficar fora de mim se eu tivesse escolhido isso. Aí vai e fecha o banheiro. Pronto! Vai, menina, corre e fecha o banheiro. Nossa, eu ia até ficar muito revoltado. Nossa, ainda bem que eu não escolhi isso. Eu ia odiar esse jogo pra sempre. Vai e fala, Nathan! Oi, Nathan! Vamos ali pra sala! É cool, Nathan. Não se estresse. You're okay, bro. Just nossa. Count to three. Don't be scared. You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss. So what do you want? I hope you check the perimeter, as my step-ass would say. Now, oi, gente. Let's talk business. Tem drogas aí? Eu tenho dinheiro aqui pra maconha. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? What are you doing? Come on, put that thing down! Don't ever tell me what to do! I'm so sick of people trying to control me! You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! Ai, que susto! Nosso jogo forçando você a chorar, bota até musiquinha triste. Ai, nossa. Chama ambulância, meu anjo. Foi só na barriga. Nossa, forçou todo, hein, jogo? Aí tem até musiquinha triste nesse final. Nossa, ainda bem que eu não escolhi esse final. Nossa, eu vou dar 3 amém que eu não escolhi esse final. Amém, amém, amém. Três descargas ali no vaso pra menina do... A menina loura do banheiro vir aqui. Tá, o que, que vai acontecer agora? Ah, o Nathan é preso. Tá, o Nathan presidiário. O Nathan preso amanhã. Ah, o Sr. Jeff também é preso. Na verdade... Ah, nossa. Nossa, olha que a Max tá muito feliz com esse final. Nossa, ela tá muito feliz com o ursinho dela. Super feliz, hein, gente? Que final. Meu final mil vezes melhor. Olha isso. Claramente esse final é mais... mais o jogo tentando forçar você a chorar. Ah, por favor. Você sabe que alguém vai estar no banheiro. Tu não corre lá e fecha o banheiro. Ah, meu anjo. Ah, te lascar. Pelo menos a Arcadia não acabou, né? Eu que nem acabei com a Arcadia. O copyright vem. Ah, tá de luto? Ah, eu acho que ela veio do luto da Chloe, tipo do velório, ou não? Nossa, fanfiquei agora. Ah, ela é velório mesmo. Que é Base Cemetery. Nossa, podia ter o velório da Rachel e da Chloe junto, né? O Sr. Jess foi preso, era o mínimo. Nossa, mas esse final tem 30 coisas a mais que o outro final? Que injusto. O outro final não tinha nem musiquinha pra eu chorar. Ah. Oh, copyright vem, copyright não derruba o meu canal. Vou fazer uma reza pra senhora, tá bom? Ave Maria. Ainda bem que eu não escolhi esse final. Nossa, eu tô muito grato, gratidão. Nossa, a Victoria foi pro enterro. Quem tá? Ah, o Frank. Ah, o Poppy deu. Nossa, mas esse final tem 30 coisas. Que isso, jogo? Não, achei injusto. O meu final não tem nada. Vou achar a brabuleta. Que ela sorriu.
Nossa, que final bosta! Eu gostava tanto desse final e você estragou ele. Gente, não tem final errado. Exatamente. É a experiência de cada um, na verdade. Só que eu acho que o final deixou a desejar. Os dois finais. Meu Deus, que jogo foi esse? Eu nem tô acreditando que finalmente eu consegui terminar uma série de jogo aqui no canal, porque geralmente sempre paro no meio e não faço nunca mais. Eu acho que o final que eu escolhi vai dar alguma polêmica. Assim, eu posso até tentar fazer um vídeo tentando explicar o porquê eu escolhi de salvar a Chloe, não a cidade. Mas eu vou esperar os comentários de vocês sobre o final, o que, que vocês acharam, se vai dar polêmica ou não. Nesses últimos dias eu tava botando 2 vídeos de Life Strange por dia, porque eu queria terminar logo a série. Então, obrigadinho aí todo mundo que assistiu até o final, espero que vocês tenham gostado. Inclusive, me indiquem novos jogos para eu estar trazendo aqui no canal de séries, estilo Life Strange. Eu sei que tem o Before the Storm, também tá saindo 2, porém eu não sei se vou trazer pro canal os dois. Até porque eu dependo do feedback, então às vezes os vídeos não vão tão bem e eu desanimo de trazer e continuar a série. Então ficaria muito grato agora que a série tá terminada de vocês darem gostei aqui no último episódio, claro, e de divulgarem pros seus amigos que a série já tá completa pra eles maratonarem, que isso ajuda a divulgar muito e quem sabe isso não me anima a trazer o Before the Storm, por exemplo. Então é isso, obrigado a todo mundo que assistiu a série e acompanhou, foi muito divertido. E lembrando que esse tipo de jogo não tem decisão errada ou certa. Caso você ainda não seja inscrito no canal, clica na batatinha que vai estar aparecendo aqui pra vocês verem novos vídeos. E eu acho que vejo você na próxima série e tchau!